Bom dia, galerinha. Para quem segue meu canal, para quem curte aí, olha o resultado daquelas mudinhas de rosa do deserto, aquela semente. Para quem não é inscrito aí, vai lá ver o vídeo. Aqui tem até duas mudas. Por que, Flávio? Porque aqui tinha nascido essa daqui e essa nada, galera, nada de nascer. O que que eu fiz? Eu peguei e deixei ela jogada aqui em cima. Acabou no fim nascendo, pessoal. Aí deu 60 mudas que saiu, galera. De 100, 22 logo na hora que chegou eu já condenei, né? Que eu comprei pelo Mercado Livre, eu já condenei. As 22 eu já tinha certeza que não ia prestar, porque veio murcha, veio estragada. Então a gente já tem um pouco de noção, né? Falei, tá, isso não vai prestar. Aí sobrou 78 muda. Dessas 78, ficou 60. 18 não germinaram também, tá? Aí ficou 60 muda. Ali, ó, como é que estão elas. Olha essa daqui como é que tá bem gordinha. Pessoal, elas estavam tudo desse... Ó, vocês podem ver como é que tá feinha. Tem algumas, ó, e é mesmo, foi plantado na mesma época. Ó. Ó. Estão vendo aqui, ó? Ó. Essas aqui veio germinar agora. Veio germinar. Essa daqui também, ó, veio germinar, e tudo plantado na mesma época, galera, ó, mesma época que essa. Veio a germinação, veio sair agora. Sabe, uma semente, pessoal, uma semente bem ruim, vou ser sincero para vocês, foi uma semente bem ruim. Ela era para estar todas assim, ó, todas assim. Ela estava bem feinha. Essa daqui quebrou o oinho, mas olha lá, brotou. Mas o que que acontece aí, pessoal? Eu resolvi, olha aqui, se vocês perceberem, olha aqui, ó, ó, tá germinando agora. Eu peguei e resolvi. Ela estava muito feia, galera, muito feia. Ela estava tipo desse jeito aqui, ó. Ela estava desse jeito. Eu peguei aquele adubo orgânico que eu faço aqui, que é o esterco de galinha, borra de café e pó de casca de ovo. Peguei, eu falei, ó, que a gente tem medo de queimar, né, de matar o pé. Aí eu peguei uma colherinha daquelas bem miudinhas de sopa e fui jogando uma vez, duas vezes por semana, na segunda e no sábado, fui jogando do lado aqui, ó, uma colherzinha de sopa. Tava muito feia, ó. Depois de duas semanas, pessoal, o resultado, olha só. Mas foi um, assim, foi o tipo de um estralo, sabe? Foi uma benção fazer isso. E estão aqui, ó, as mudinhas. E tá um tempão de chuva aqui, pessoal, nessa manhã. Tempão mesmo, vem chuva e chuva forte. Aqui são mudas de IP amarelo, ó. Tudo IP amarelo, ó. Aqui deu uma requeima, galera. O que que acontece? Por que, Flávio, deu essa requeima? Eu joguei água, tipo assim, joguei uma água no meio do dia, sabe? Tava meio seco, joguei uma água no meio do dia. E foi pai batata, galera. No solão quente, mas requeimou mesmo, tá? Essas aqui são muda de IP rosa. Olha o tamanho que já tá. Olha isso, coisa linda. Isso aqui é tudo IP rosa, tá, galera? IPzão rosa, chique, bonito. Ó. Bonito mesmo. Tem 100 muda de IP rosa aqui. Aí do outro lado ali tem mais 50. Já tá tudo no balaim. Essas duas mudas aqui é IP roxo, ó. Pode ver que é diferente a folha, ó. Esse é IP roxo e esse é IP roxo, né? Foi as únicas, eu achei um pouco de semente, mas o único que saiu foi essas duas mudas. A semente já tava estragada. Mas olha que lindo, ó. E é isso aí, galera. Para quem não tinha visto as mudinhas de rosa do deserto aí, ó, tá aí. Ok? Um abraço a todos aí. Fiquem com Deus. Tchau, obrigado.